O desembargador Fernando Cerqueira tomou posse como novo vice-presidente e corregedor do TRE Pernambuco, em uma sessão solene no dia 9 de outubro. O evento aconteceu na sede do tribunal e contou com a presença de diversas autoridades, entre elas a governadora Raquel Lira, o presidente da Assembleia Legislativa, deputado Álvaro Porto, e o presidente do Tribunal de Justiça, desembargador Ricardo Paz Barreto, além de representantes de várias instituições públicas. Na abertura do evento, o presidente do TRE, desembargador Cândido Saraiva, ressaltou a trajetória de vida do novo membro do tribunal, que coincide com o processo de abertura da democracia brasileira. Sua Excelência acompanhou com uma visão atenta a retomada da democracia, os primeiros desafios eleitorais da nossa República, a migração do sistema de votação em células para as modernas urnas eletrônicas e, mais recentemente, os desafios de proteger o nosso sistema democrático contra a desinformação. Esta larga experiência ultrapassa as fronteiras do jurídico e confere ao desembargador Fernando uma sensibilidade ímpar para enfrentar as questões eleitorais. Coube ao desembargador Frederico Thompson o discurso de saudação ao empossado. Ele pontuou toda a trajetória profissional de Fernando Cerqueira e elogiou a relação dele com os colegas de magistratura. A minha trajetória profissional tangencia com a do desembargador Fernando. Imaginava que tivéssemos tido nosso último encontro profissional ao final de vossa gestão na presidência do Tribunal de Justiça. Mas, novamente, quis Deus, né, que estivéssemos reunidos agora neste colégio eleitoral, que ficará ainda mais rico com vossa chegada. Natural de Maceió, Alagoas, Fernando Cerqueira Norberto dos Santos iniciou a carreira como juiz de direito em 1982, passando por diversas comarcas do estado. Assumiu o cargo de desembargador do Tribunal de Justiça em 2005, foi corregedor-geral de justiça entre 2018 e 2020 e presidente do TJPE entre 2020 e 2022. Ele falou sobre seu sentimento nessa sua chegada ao tribunal. Eu venho com o espírito de enfrentar os desafios e trabalhar bastante para o processo eleitoral. Não apenas pegando o resquício ainda que existe da eleição de 2024, né, porque ainda estamos em um segundo turno com dois municípios, mas estamos trabalhando no segundo turno e, evidentemente, trabalhar com os recursos, as impugnações, né, e a manutenção da ordem dentro de todo o sistema eleitoral. Nós temos o melhor sistema eleitoral e mais acreditado sistema eleitoral do mundo. Não é? Acho que nenhum outro país tem o orgulho de dizer que faz uma eleição, o resultado sai no mesmo dia e não há questionamento nenhum, nenhum. Então o nosso sistema é mais do que válido, não é? Então é altamente respeitado pela sociedade. O desembargador Fernando Cerqueira vem emprestar hoje à Justiça Eleitoral a sua capacidade de trabalho, de construir pontes e toda a sua sabedoria jurídica para permitir que a Justiça Eleitoral esteja cada vez mais fortalecida no nosso estado. O desembargador Fernando, por ele, também tem uma grande admiração, respeito, carinho. É uma pessoa que tem temperança, um juiz que tem uma temperança para, no momento de polarização, trabalhar por sempre mediação de conflitos e que a gente chegue a soluções pacíficas no âmbito eleitoral. Eu não tenho dúvida nenhuma do sucesso da sua trajetória aqui na Justiça Eleitoral e também de como ele vem somar para poder a gente trabalhar cada vez mais junto, Justiça Eleitoral e Governo de Pernambuco.